Eu vim aqui para te dizer que coisas impossíveis Deus vai realizar por você, na sua casa, na sua família e na sua saúde. Eu vou orar por você agora e o impossível de Deus vai alcançar a sua vida, Pai. Que o impossível do Senhor realize na vida dessa pessoa. Que essa pessoa que ela não conseguiu realizar até agora, na saúde, até mesmo na vida financeira, na família, que o impossível do Senhor aconteça e que todo choro venha se tornar em alegria. É que eu te peço e te agradeço em nome do Senhor Jesus. Deixa o teu nome aqui, nos comentários, aqui embaixo desse vídeo. Eu vou estar orando pela madrugada ao seu favor. E o impossível de Deus vai acontecer e vai chegar na sua casa. Eu só te peço para você se inscrever no meu canal aqui do YouTube, Olavo Amaral. E acione o sininho aqui em cima. Preciso da tua ajuda. Ajuda eu a monetizar o meu canal. Se inscreva no meu canal do YouTube, Olavo Amaral. Vou estar orando por você. O impossível de Deus vai te alcançar. Deus te abençoe.